minha beleza interior. Cada traço do meu rosto segue com atenção. Minha beleza natural é evidente e admirável. Meus olhos, nariz e boca estão em perfeita harmonia. A simetria do meu rosto transmite confiança e encanto. Sou grata pelo formato muito equilibrado do meu rosto. Minha aparência reflete equilíbrio, suavidade e beleza. Meu rosto é naturalmente fotogênico e atraente. A beleza do meu rosto se destaca de forma sutil e elegante. A simetria do meu rosto atrai olhares de admiração. Tenho feições suaves, proporcionais e marcantes. A harmonia facial que emana inspira quem me observa. Meus traços faciais são bem definidos e simétricos. Cada ângulo do meu rosto expressa equilíbrio e graça. Minha simetria facial é um reflexo do meu amor próprio. Meu rosto transmite serenidade, magnetismo e beleza. A estrutura do meu rosto está em constante aperfeiçoamento natural. Sou vista como uma mulher linda, elegante e equilibrada. A simetria natural do meu rosto me torna única e encantadora. Minha beleza é reconhecida sem esforço, de forma espontânea. Tenho um rosto harmonioso que reflete minha essência poderosa. A energia do meu rosto é cativante e perfeitamente equilibrada. Meu rosto expressa saúde, juventude e compaixão. Minha beleza é inegável, simétrica e impactante. Meu rosto é perfeitamente equilibrado e harmonioso. A simetria do meu rosto reflete minha beleza interior. Cada traço do meu rosto se alinha com atenção. Minha beleza natural é evidente e admirável. Meus olhos, nariz e boca estão em perfeita harmonia. A simetria do meu rosto transmite confiança e encanto. Sou grata pelo formato muito equilibrado do meu rosto. Minha aparência reflete equilíbrio, suavidade e beleza. Meu rosto é naturalmente fotogênico e atraente. A beleza do meu rosto se destaca de forma sutil e elegante.